Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici, Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nós estamos nesse movimento em questão da nossa área de terra, regularização fundiária. Nós vem se arrastando aqui desde o ano de 2012 nessa briga, vivendo muitas promessas dentro do nosso bairro. O que é que vem acontecendo? Nós tivemos agora um pedido de reintegração de posse, só foi negado por questão daquela portaria do Barroso. Se não fosse aquela portaria, nós já estávamos aqui com mandato para sair de cima da nossa área. E tem muitos poder público, principalmente o poder executivo, tanto do estado como do município, eles estão se escorando nessa portaria. Diz que nós temos aí um prazo de 6 meses, 7 meses aí ainda pela frente. Nós perdimos em primeira instância, segunda instância, o processo transitou em julgado em Brasília e nós perdimos em todas as instâncias. Então, para o poder judicial, nós não somos mais proprietários, nós não temos direito à nossa moradia. Então, agora nos cabe chamar a atenção. Que nos ajude, assim como você que está aqui fazendo essa reportagem com nós queremos agradecer. Vocês são a voz dos menos favorecidos, tá? Quando vocês vêm para um manifesto desse, divulgam nas redes sociais, na imprensa, vocês estão ajudando famílias que verdadeiramente necessitam e precisam. Tem mães e pais de famílias, crianças, que estão perdendo o sono no decorrer da noite, porque não sabe se no amanhecer do dia vai estar as máquinas paradas com a polícia para tirar os moradores. Nós somos aqui 1.200 famílias. 9, 10 mais ou menos, se nada acontecer, se nós não obter a resposta, nós vamos estar fechando a rua de frente a CEMOB. Nós vamos estar indo para lá com a população que está presente. Todas as vias aqui estão fechadas. Tanto José Amador dos Reis, saída para Mamoré, saída para BR, saída para o Porto Cristo. E nós vamos fechar ali na esquina da CEMOB, naquela rua com a José Amador dos Reis. Porque até agora nós começamos o manifesto às 5 horas da manhã, a população se levantou, deixou dos seus a fazer, está aqui conosco e você que chegou aqui para nos dar apoio com a imprensa através do vereador Fogaça. O vereador Fogaça falou comigo ainda agora há pouco, pedi para ele que mandasse a imprensa nos ajudar a nos divulgar esse trabalho. Então, desde já agradecemos. Queremos que ele também entre nessa batalha. Essa batalha aqui não é de um só vereador, não é de um só deputado. E não é só do governador, não é só do prefeito. É de todo o nosso poder público do estado de Rondônia. Olhe para esta população. Hoje são mais de 35 mil famílias que moram em área de ocupação. É por isso que nós estamos nesse manifesto. Não vamos se curvar a ninguém. Nós só vamos parar o movimento através de documento assinado. Não só de promessa, porque promessa nós já estamos cansados. Essas são minhas palavras. A população está presente em todos os bloqueios e nós vamos continuar firme aqui, não vamos abaixar a cabeça.
como que está dedicando as casas que eles perderam. Onde que uma população dessa vai morar? Tem filho, tem mulher, onde que eles vão morar? Aí você pega aqui do lado, aqui, ó, o matagal que não está tomando conta aqui do espaço. Aqui só é mato, meu amigo. Matagal aqui, dono que não olha, homem, dono que não cuida. Eu moro aqui do lado, mas eu me dou por eles porque eu sei o que esses pessoal passam dia a dia. Que são pais, são mães, tem criança de família, entendeu? E eles precisam de um apoio. De jeito que está aqui, não pode acontecer, meu amigo. Onde que eles vão morar? Onde que eles vão ficar? Hoje a gente está reivindicando aqui o direito de moradia a qual nós temos aqui, entendeu? E aí tem uma ação de uma mulher que se diz proprietária e essa ação nós perdemos. Como é que a gente vai ter o direito da moradia desse povo que está aqui? Nós temos que fazer isso, chamar a atenção das autoridades para que venha se manifestar em relação a 2.000 pessoas praticamente que moram dentro desse bairro. Então, a partir de hoje, a gente está nessa ação. Essa ação ela vai perdurar durante o dia e talvez entraremos pela noite, se assim nenhuma autoridade se manifestar. A gente está fazendo a manifestação que a gente quer o apoio das autoridades para a gente conseguir ganhar nossas casas, porque nós temos filhos, nós temos famílias, nós estamos correndo risco de perder nossas casas. Então, o recurso que nós tínhamos foi o que nós colocamos aqui dentro. Nós não podemos perder, porque nós temos nossos filhos, nós não temos para onde nós sair. Sair daqui, nós não temos para onde ir. É mesmo, a gente não tem dinheiro para pagar aluguel. E nós não temos dinheiro para nós pagar aluguel. Nós devemos daqui. É mesmo? O que nós tínhamos para ter aqui. E aqui nós queremos ficar. A gente quer conseguir as nossas terras, nossas casas, para a gente poder dormir em paz, trabalhar, chegar e nós ter nosso lar. Se ele chegar com a posição para o seu secretário, fazer uma reunião, o senhor presidente da associação, os moradores vêm nos acompanhando, falar assim, ó, nós vamos resolver a situação, achar um meio para resolver a vida de vocês, faremos, porque aqui todo mundo são pai de família, trabalhador, faltamos do nosso trabalho para estar aqui hoje fazendo esse movimento. Temos alguns erros no movimento? Ok, que não era para ter atirado fogo, concordo com o senhor. Mas a questão da BR, nós vamos fazer uma barrigada, vamos pacificamente se manifestar. Vamos ver qual é a decisão que as autoridades vão tomar ao nosso favor. Tá certo? Assim, conforme o senhor disse aqui, essa questão do fogo, já a priori, já para evitar causa de transtorno, até, ó, inclusive está surgindo perigo ali para os moradores aqui. Eu peço que vocês tentem apagar isso aí, porque do outro lado a gente já resolveu. Ah, aí as medidas posteriores aí é aquela forma, né? Cada um com sua decisão aí, né? Estou como representante aí, perguntei se vocês tinham advogado, falaram que tem. Você encontra na cidade, né, parece? Assim, só de antemão já tô achando a periculosidade no sentido de isso. Não apagar. É. Não vou pedir para vocês apagarem aqui esse lado aqui, por favor. We'll be right back.
Nesse momento, o povo se dispersa daqui da Avenida Cascalheira, sentido a BR-364, onde eles alegam que vão também fechar a BR. Aqui na BR, porque a gente é ali do bairro Cascalheira, conhecido como bairro Aparecida, né? Nós só estamos cobrando do poder público o direito das nossas moradias, né? Porque a gente fica preocupada, a gente tem crianças e a gente fica preocupada em deitar no travesseiro, né? E vir o pessoal derrubar nossas casas. Então nós precisamos da documentação, a certeza que ninguém vai vir tirar nós dali, entendeu? Precisamos só da nossa documentação, mais nada, você entendeu? É isso aí, só queremos nossas documentações. Nesse momento, os manifestantes acabam de fechar o outro lado da BR, sentido Candeias. O proprietário desse carro tentou avançar por cima do manifestante. O manifestante jogaram um pneu no vidro do carro e acabou destruindo o vidro, o para-brisa do carro do cidadão. Depois de algumas negociações aí, o proprietário do veículo se acalmou e foi liberado para poder passar aqui na barricada. Tô vendo aí que você mandou liberar uma parte, liberar outra parte. Esse é o procedimento que a gente precisa trabalhar para poder não interromper totalmente o fluxo. Entendeu? A manifestação deles aí. Só que a gente precisa botar o trânsito para fluir, entendeu? Não tem como radicalizar 100%. Vou ter dor de cabeça radicalizar isso aqui, entendeu? Aí posteriormente a gente... Aí, essas são as palavras do policial rodoviário federal aqui, que está amenizando aqui a situação na BR-364, onde os manifestantes resolveram pela manhã fechar essa BR. Nesse momento está sendo liberada uma das vias aqui da BR, onde já ocasiona uma fila de carro para mais de 2 km. Amigão, diz uma coisa para nós, a manifestação de vocês aqui está sendo pacífica, não teve problema até agora? Não, não tem problema, a gente está liberando, só que é pelo determinado tempo. A gente não está soltando todo mundo de uma vez, a gente fez acordo com a Polícia Federal, com a Polícia Militar,
nós estamos tudo certinho, tá? A gente está liberando o pessoal, não vai ficar o pessoal preso o dia inteiro, a gente está sendo uma manifestação pacífica. Está tendo um fluxo na vida, viu? Tudo, com determinado tempo, no relógio. Vocês, até onde está indo o engarrafamento que essa manifestação está causando aqui na BR em Verdão? Vocês estão vendo, a gente está aqui em frente à Fábio, onde já chega no final da engarrafamento aqui, causado pelos manifestantes lá na entrada da União, chegando em Porto Velho. São mais de 35 mil famílias dentro das ocupações de Porto Velho. Na hora que nós precisamos da ajuda deles, que quer dar uma resposta. Nós estamos aí desde 5 horas da manhã em movimento, juntamente com os moradores do bairro Cascaleira e moradores de demais bairros. Mas até no instante, as mensagens que recebemos foram só promessas enganosas, promessas mentirosas. E nós estamos cansados. Nós estamos arrastando nesta casa desde o ano de 2012, aqui no bairro Cascadeira. Com o povo, eu sou presidente da associação, e eles disseram assim: vocês fecham aí 8 minutos, abrem 5, está sendo passivo. É 1.200 famílias que estão no espindura para ser despejado dentro de casa. Nós todos aqui somos trabalhadores, nós não estamos brincando igual vocês também que estão trabalhando. Graças a Deus vocês estão chegando aqui conversando conosco. Nós já desde já agradecemos isso, né? Vocês também são pais de família, a gente tem certeza disso. Então é assim. Nós estamos liberando de 5 minutos, fechando 5, liberando 5. É dessa forma. Nós vamos ficar aqui até um certo horário. Se nós não obter uma resposta, nós vamos estar deslocando daqui para a prefeitura. E lá nós vamos estar acampando na prefeitura. Certo. Tá certo? Certo. Marcos. A gente veio aqui agora no novo, certo? A gente já viu que está o fluxo, o trânsito ali parado com os veículos, certo? Vim aqui também com uma proposta para evitar maiores prejuízos a outras pessoas que estão circulando na via, inclusive alguém que possa estar vindo de uma emergência, enfim, de cidades do interior, tá certo? A reivindicação dos senhores aqui, eu não estou por dentro disso, tá certo? Pode ser algo válido ou não. A imprensa já está ciente, as autoridades certamente já estão sendo comunicadas e logo logo o senhor, vocês terão a resposta para isso, ok? A minha proposta aqui, olha só. Aqui, nesse sentido crescente, a gente tem 4 faixas disponíveis, ok? Nas 4 faixas, no dia de trânsito comum, já é um fluxo muito intenso, já é meio complicado, tanto é que aqui acontece acidente diariamente, tá bom? Então, o que eu pediria é que, como a gente veio de lá e está muito ruim para quem vem de lá passar pelos veículos, é deixar pelo menos uma faixa, da forma como está aqui, liberada. Porque ainda assim, vai ter bastante trânsito. Olha a velocidade disso. Ah, a gente está falando aí de uns 4 ou 5 quilômetros de congestionamento. Isso daí, da forma como está aqui, ainda assim vai demorar para sair. Então, assim, diminui um pouco o problema que já está causando para essas outras pessoas. Então, com o direito de livre circulação, sendo cerceado nesse momento, tá certo? Então, bora lá. A minha proposta aqui, por enquanto, é deixa pelo menos uma faixa da forma como está aqui, vê que o fluxo está fluindo, está lento, mas ainda assim
Está tendo problema lá e o senhor não vai deixar, vocês, na verdade, né, não vão deixar de ser vistos aqui. Isso. Logo mais vocês vão ter uma resposta e assim as pessoas que estão aí, né, também indo para os seus trabalhos, tendo as suas vidas, podem circular livremente. O que é que o senhor acha dessa nossa proposta? Nós entramos num acordo, nós liberamos. Quando nós vemos que o trânsito murchou, a gente dá aquela fechada. Viu que começou os engarrafamentos, nós dá aquela abrida de novo. Tranquilo. Tá certo? Tudo concorda? Bem. Pronto, tudo tá bem. Bom pra vocês? Então bora lá, a gente mantém o fluxo aqui em uma faixa, tá bom? É, nos dois sentidos, tá certo? E aí, se quando diminuir, vocês voltam novamente, beleza? Até terem a resposta que vocês precisam. Isso, tá bom? Muito obrigado. A gente vai tentar aí manter contato com a nossa central para ver se tem alguma resposta e qualquer coisa a gente passa para vocês. Vamos falar aqui com a dona Luciana, ela que é presidente do bairro Porto Cristo, da Associação do Bairro Porto Cristo. Parece que vive uma situação meio parecida. Luciana, como é que é a situação lá no seu bairro? Bom, do Porto Cristo, nós vivemos uma reintegração, sim, então é segredo, mas nós procuramos os meios jurídicos, até porque o município ele não pode passar por cima da justiça. Estamos esperando o parecer. Houve a mesa de conflito, a montagem da mesa de conflito, onde eles iriam descer para o Porto Cristo. Mas chegou uma documentação no dia 11, minutos antes de descer para fazer a vistoria técnica dentro do Porto Cristo, que pertencia à Cascalheira. Então a juíza, com toda a cautela, achou melhor participar da área envolvida desse processo para ver se realmente pertencia ao Porto Cristo ou ao Cascalheira. E foi constatado que pertence ao Cascalheira. Tem um projeto de lei dentro da prefeitura que virou lei que abrange 5 bairros, Cascalheira, Monte Sinai, Terra Prometida, Porto Cristo, Aparecida. Então, hoje a situação é no tribunal. A mesa de conflito marcou uma segunda reunião onde foi convocadas as partes no tribunal, na 9ª vara, no 7º andar, onde nesse dia 13 de julho, às 8 horas da manhã, era para dar início a essa conciliação, porém as partes envolvidas não compareceram. Eu fui, porque eu faço parte dessa comissão também, fui para o tribunal e só estava eu e a juíza, as partes envolvidas não compareceram. Então tudo que abrange do processo referente ao Porto Cristo, eu estou acompanhando afinco, bem próximo, deixando os moradores todos informados sobre a situação, porque uma reintegração não é brincadeira. Então, Luciana, você falou que houve uma convocação por parte da juíza, uma reunião, onde teria as partes envolvidas. As partes envolvidas são o presidente de bairro? As partes envolvidas seria o dono da área em questão, seu Cícero da Cascalheira, com a advogada, que é a sua filha, e alguns moradores que ela escolheu na data do dia 11, lá onde ela fez a reunião no Cascalheira. Foi escolhido 6 moradores, porém os moradores não compareceram. Você acha que foi falta de interesse? Foi porque esqueceram mesmo? Olha, eu não sei te dizer qual foi o motivo deles não ter comparecido. Eu que não faço parte do Cascalheira, fui para a reunião, porque eu precisava saber o que ia acontecer ali, até porque a situação do Cascalheira é a mesma nossa, uma reintegração, mas não compareceu ninguém. Então, o parecer do relatório da mesa de conflito, eu acho que não foi favorável, né? Porque as partes não compareceram. Aqui você está dando um apoio aí moral para o pessoal que está fazendo a manifestação aqui do bairro Cascalheira. Sim, eu vim aqui para ver a situação, porque é complicado. Hoje eles estão aqui fazendo esse manifesto, mas amanhã as máquinas podem estar lá. E as máquinas não chegam meio-dia, à tarde, elas chegam cedo. De repente, uma família ser surpreendida com as máquinas vindo derrubar sua casa. Uma moradia que você levou anos para ser construída, o Cascalheira, um bairro consolidado, tem escola próxima, mercado, loja, farmácia, parte do Cascalheira está asfaltada. Então é complicado, é muito complicado. Esse tipo de manifestação, há tempos atrás, já foi permitido, já foi executado várias vezes. Inclusive a Polícia Militar participa da desobstrução pacífica dessas vias quando há uma reivindicação pautável, que é o caso de vocês. Fiquei sabendo agora que é a questão de um terreno, né, de uma ação possessória que está sendo movida aqui no bairro Castanheira, e alguns dos senhores Cascalheira. E que os senhores têm já uma residência lá, uma construção, né, e estão lutando agora para ter o domínio da posse que vocês têm. Tá. E que esse processo corre na justiça comum, perfeito? Numa ação civil, numa vara civil.
Essa decisão que foi proferida pelo Supremo Tribunal Federal está em vigor. Não há o que se falar em fechamento de via pública. Não há o que se falar em fechamento de via pública, principalmente de rodovias federais. O documento está bem explicado. O senhor Paulo, que é o líder, ele tem que ler, tomar ciência e decidir com os senhores. Porque aqui, para os órgãos de segurança pública, portanto, é imperioso as autoridades de segurança pública. Vem explicando um crime que eu, que estou responsável por essa região aqui da Zona Sul, o que o PRFJ também está respondendo aqui. Caso a gente não desobstrua e prenda os líderes dessa manifestação. Então, eu não vou decidir nada. Eu vim apenas para esclarecer e trazer luz de informação para a liderança. Está aqui, eu trouxe uma cópia, tenho ele em PDF aqui no meu celular, posso passar para qualquer um. Vocês devem ter alguma assessoria jurídica já, né, para que a pessoa leia e diga o risco que os senhores estão correndo de entrarmos em confronto desnecessariamente por uma manifestação que é proibida por decisão do STF. Não sou eu que posso descumprir. Inclusive, igual eu falei, peço que os senhores leiam qual é o crime que a Polícia Militar, todos os órgãos de segurança correm se deixar esse tipo de manifestação fluir. Tá? Então, assim como já foi em outros locais, inclusive ontem teve um, os senhores têm que tomar conhecimento para que os senhores não incorram em crime. Tá? Para que tome conhecimento. Até mesmo, acho que a imprensa já manifestou aqui no site qual é a motivação disso aqui. Não é a Polícia Rodoviária Federal que vai atender o manifesto de vocês. Mas somos nós que estaremos em linha de frente um contra os outros. Manifestante aí, caso eles persistam na manifestação, quais são as medidas tomadas? Eu creio que, como são pessoas médias, pessoas inteligentes e que estão em busca de direitos, né, de sonhos, que já são moradias, essas pessoas não vão descumprir a arguição de descumprimento de preceito fundamental expedido pelo STF. A ordem do STF é bem clara quanto a garantir o ir e vir das pessoas. As manifestações, elas são livres, desde que elas não impeçam o direito, um preceito fundamental dos outros, que é o direito de ir e vir. E como vocês bem observam, aqui é uma via bastante calibrosa, é uma rodovia federal, e está atrapalhando o fluxo tanto das pessoas que estão fazendo deslocamento entre estado, quanto também que estão saindo do município e indo para o distrito de Candeias, do município de Candeias de Jamari. Então, eu creio que a gente vai chegar a uma solução pacífica, assim como foi nas outras. Beleza, muito obrigado. Vocês acabam de ouvir as palavras do Coronel Pontes, ele que acabou de passar aqui as informações para os manifestantes, pedindo que desobstrua as vias, pois existe aí uma lei federal que proíbe manifestações na BR. Do aviso do policial ali, do coronel, quais são agora as medidas a tomar aí? Agora nós estamos indo para a Prefeitura Municipal de Porto Velho. Lá nós vamos fazer um acampamento e lá nós não temos data para sair. Lá nós só vamos sair com a resposta. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.